Turma, boa noite. Vamos iniciar o nosso conteúdo, tá? Lembrando que esse conteúdo ele vai estar associado a aulas que já foi passada para vocês. Inicialmente, essas aulas elas foram gravadas, que fala sobre o histórico da química farmacêutica e hoje a gente vai falar sobre o motivo de se buscar novos medicamentos, tá? Eu não me recordo se eu já tinha passado essa parte aqui para vocês. Se alguém lembrar, é só me falar, tá? Então, um dos primeiros processos associados, né, nessa questão de buscar novos medicamentos, né, a indústria farmacêutica, ela favorece esse aspecto de buscar novos medicamentos por três fatores principais, né? Está associada à cura de doenças, melhorar terapias e diminuir efeitos adversos, e, consequentemente, fator econômico. Então, os três principais motivos de se buscar medicamentos está associado a esses três fatores. E diante disso, eu vou estar comentando para vocês, né, alguns desses fatores mais adequados em relação ao quê? Por exemplo, por que, né, se busca medicamentos com o intuito de curar doenças ou controlar doenças? Primeira coisa que nós temos que compreender é que existem muitas doenças e essas doenças, de modo geral, algumas não têm nenhum medicamento para ser usado para a sua cura ou o seu tratamento, ou pelo menos para aliviar os sinais e sintomas, como nós podemos observar aí em relação à COVID, né? Em relação ao COVID, não tem, de modo geral, não tem nenhum medicamento específico diretamente para o vírus, a não ser medicamentos que é utilizado para aliviar os sinais e sintomas, certo? E em relação a algumas outras doenças, que não existe um medicamento próprio, como por exemplo, não existe medicamento para dengue, para zika, para chikungunya, tá? De modo geral, gente, em relação às gripes, né, que surge basicamente todos os anos, não tem um medicamento próprio, tá? O vírus Ebola, na verdade, em relação ao vírus Ebola, nós temos aí basicamente um ano, de 6 meses a um ano que surgiu, né, que foi divulgado dois fármacos que tinham uma eficácia contra o vírus Ebola, mas até então não tinha propriamente esses fármacos, e nós sabemos que o vírus Ebola, teoricamente, é uma doença muito grave, está associado principalmente a hemorragias internas, então, dependendo do indivíduo, é questão de horas para o indivíduo morrer. E, sem dúvida, quando nós pensamos em curar ou controlar doenças, nós temos aí o HIV, tá? Lembrando que em relação ao HIV, turma, o que é que acontece? O HIV, ele teve uma evolução ao longo da história em relação ao tratamento para HIV muito grande. O primeiro medicamento desenvolvido para o tratamento do HIV, que foi o AZT, ou Zidovudina, que é datado aí de 1986, 87, né? 87, desculpa, 86, 87, teve uma evolução muito grande. Hoje nós temos um arsenal terapêutico para o tratamento do HIV. Infelizmente, muito desses fármacos exerce alguns efeitos adversos muito colaterais, efeitos adversos mais graves, mas em relação ao uso da medicação para o tratamento são bem eficazes. Contudo, não sei se vocês viram algumas reportagens, mas foi apontado já alguns casos de pacientes que tiveram a remissão, né, do HIV, como por exemplo, pacientes que fizeram transplante de medula espinhal, dois casos, como também um caso de um paciente no Brasil, de um grupo de pesquisadores que estão testando um coquetel diferente, deram esse coquetel para o paciente e depois perceberam que esse paciente não tinha mais, teoricamente, a detecção do vírus HIV nos exames e retiraram a medicação. E depois de mais ou menos quase um ano, mesmo assim, realizando os exames, não é detectável o vírus, né? Eles não falam o termo cura, eles preferem utilizar o termo remissão. Então, esse é um dos fatores principais associados, né, à busca de novos medicamentos, que é curar ou controlar doenças.
O segundo fator, gente, está relacionado basicamente à diminuição dos efeitos colaterais ou melhoria de terapias. O que seria isso? Vários fármacos, de modo geral, eles são produzidos com o intuito de favorecer o tratamento de alguma doença, só que muitas vezes esses fármacos eles podem apresentar algum efeito colateral, né? Uns efeitos colaterais mais graves, outros alguns efeitos colaterais menos graves, mas diante disso que eu estou comentando para vocês, esses fármacos, eles têm uma aplicabilidade, mas devido aos efeitos, muitas vezes, alguns pacientes não têm uma adesão, não têm uma terapêutica em relação a esses aspectos. E aí eu vou citar, por exemplo, para vocês, dois fármacos, de modo geral, que estão associados a esse aspecto. Nós temos, por exemplo, o captopril, né? O captopril, apesar de ter um excelente efeito antipertensivo, ele leva a um efeito que é um efeito adverso que é a tosse seca, que muitas vezes é muito incômodo para o paciente e é um fator característico da não adesão à medicação, tá? E aí, o que foi que aconteceu? Pesquisando o captopril, de modo geral, foi desenvolvido fármacos posterior ao captopril, que nós chamamos de fármacos Me Too. Né, que são fármacos que vêm de origem do primeiro, que seria no caso captopril. Dentre esses fármacos Me Too, nós temos aí, por exemplo, turma, o enalapril, lisonopril, o rimipril. O enalapril, gente, comparado ao captopril, ele tem uma potência um pouco melhor, né, e ele tem menos efeitos adversos do que o captopril, principalmente em relação à tosse seca. Um outro exemplo de fármaco que está associado a esse aspecto aí, nós podemos citar o acimetidina, né? A acimetidina, que é um fármaco utilizado de modo geral para o tratamento da gastrite úlcera. A acimetidina, ela é um fármaco que bloqueia os receptores H2 de histamina nas células parentais no estômago. Bloqueando esses receptores, vai deixar de ter a produção de suco gástrico e, consequentemente, isso vai levar a um tratamento da gastrite ou da úlcera, tá? Só que a cimetidina, gente, ela tem a capacidade de ser inibidora das enzimas hepáticas e isso acaba levando alguns fatores, né? Isso acaba influenciando muitas situações, muitas características. Por quê? Uma vez que eu tenho um fármaco, que tomo um fármaco que inibe as enzimas hepáticas, as enzimas metabolizadoras, isso vai levar a várias interferências com outros fármacos e, consequentemente, o surgimento de efeitos adversos. Além disso, a cimetidina ela também pode levar ao crescimento das mamas em homens, que é a ginecomastia, chamado, e também à produção de secreções, leva a secreções nesses homens, que seria a galactorreia. Diante disso, né, de desenvolver outros fármacos a partir da cimetidina, como por exemplo a ranitidina. A ranitidina, comparado à cimetidina, ela não apresenta esses efeitos adversos e ela é considerada até um pouco melhor do que a cimetidina. Contudo, nós sabemos, né, recentemente que foi retirada a ranitidina do mercado, porque depois de mais ou menos anos que foram lançada a ranitidina no mercado, percebeu-se que ela levava a um efeito cancerígeno, porque pelo processo de metabolismo transformava a ranitidina em um composto tóxico, tá? Mas, comparado à cimetidina, a ranitidina tem um perfil de ser melhor. E um exemplo clássico em relação a esses aspectos que eu estou comentando aqui para vocês, nós temos aí, em relação à diminuição dos efeitos colaterais ou melhoria de terapias, nós temos o exemplo do salgueiro branco, tá? Salgueiro branco, gente, é uma árvore, tá? E é a partir dessa árvore que foi desenvolvido o ácido acetilsalicílico, o AS. Na verdade, vamos entender essa história aí em relação ao ácido acetilsalicílico. O que é que acontece? Desde os primórdios, né? Na verdade, há muito tempo atrás, já se utilizava a casca do salgueiro branco para o tratamento de uma variedade de doenças. Não é que tratava, de modo geral, as doenças, certo? Mas
Como nós sabemos, de modo geral, que o ácido acetilsalicílico, que ele é um fármaco anti-inflamatório, e a inflamação, ela está quase que presente em todas as doenças, né? E isso leva a alguns sinais, tais como dor, rubor, calor, edema e perda da função. Quando se utilizava o chá da casca da sagrada, o chá da casca do salgueiro, gente, o que é que acontecia? Diminuía esses sinais e sintomas, porque muitas das doenças apresentavam processo inflamatório. Só para vocês terem ideia, o chá da casca do salgueiro branco, gente, já era utilizado para dor e febre desde a época de Hipócrates, né, que é considerado o pai da medicina, desde 2.400 anos atrás. Tá? Além desse período, também se utilizava em toda a China e Europa. Tá? Mas o que que tinha nessa casca? O que que favorecia esse efeito? O que tinha nessa casca, gente, de modo geral, era uma substância chamada salicilina. A planta, né, salgueiro, produz um composto chamado salicilina. Esse composto, salicilina, ele é altamente eficaz contra a inflamação, pois a salicilina tem um perfil, de modo geral, ser anti-inflamatório. Contudo, o consumo demais do chá dessa casca levava alguns efeitos adversos, né? Ou colaterais, como, por exemplo, irritação gástrica, úlceras, dores de cabeça, acidente vascular cerebral, tontura, zumbidos, confusão, dificuldades visuais, sonolência, sudorese, náuseas, vômito, hiperventilação e distúrbio do sistema nervoso. Em que sentido? Olha só, apesar da salicilina ter um perfil maravilhoso de anti-inflamatório, só que o uso corriqueiro, assim como mesmo em doses mínimas, dose baixa, ela poderia levar a esses efeitos. Aí vocês podem se perguntar, né? Pode estar se questionando. Mas o ácido acetilsalicílico, o AS, também não pode levar esses efeitos adversos? Pode. A diferença é que a dosagem para que possa ter um efeito adverso associada ao ácido acetilsalicílico, bem comparado à salicilina, é totalmente diferente. Eu preciso de uma dosagem muito alta, muito grande de ácido acetilsalicílico, enquanto que essa salicilina já não precisava de tanto. Então, há uma diferença. E isso, gente, só pode ser possível depois da modificação química que aconteceu em relação à salicilina, como vocês vão observar nesta imagem agora. Toma só um momento, deu um problema aqui no sistema, vou botar os slides novamente.
Está conseguindo ver o meu slide? E aí, turma, como eu estava comentando para vocês, né, em relação a essa característica do ácido acetil salicílico, é importante nós compreendermos, de modo geral, que o ácido acetil salicílico ele foi desenvolvido a partir da salicilina. Lembrando que essa substância salicilina ela é encontrada na planta, na casca do salgueiro branco, ou em toda a extensão, na verdade, mas tem mais na casca. E aí, um dos pontos importantes em relação a esse contexto é que vocês observem que a salicilina e, consequentemente, depois o ácido acetil salicílico, ele foi, de modo geral, principalmente o AS, desenvolvido, processo de síntese, pelo farmacêutico alemão Felix Hoffmann, o fundador, né, da multinacional Bayer. E aí eu chamo a atenção de vocês para essa imagem que nós temos aí do lado direito, onde nós temos o número 14 e nós temos o número 15, né? Em relação ao número 14, nós temos aí a solução salicilina. E o número 15... E o número 15 é o ácido acetil salicílico, certo? Em relação à imagem, à estrutura química número 14. Se vocês observarem, gente, nós temos aí um anel benzênico, né? Que é esse anel cíclico, essa cadeia cíclica com uma ressonância, com a bola dentro. E ligado a esse anel, nós temos aí uma ligação com o carbono, que faz dupla ligação com oxigênio e hidroxila, que esse aí tem como função o ácido carboxílico, tá? E do lado direito, nós temos, do lado direito da molécula 14, nós temos aí um radical, uma cadeia fechada, e essa cadeia fechada está se ligando a várias hidroxilas. Isso daí, gente, tem um perfil de ser um radical glicídico, né? Tem um perfil de açúcar. E se vocês observarem já na imagem 15, que já é o ácido acetil salicílico, tá? Nós podemos observar o quê nessa imagem 15 aí? Nessa imagem que é o número 15. Que o anel glicídico ele se perde e entra aí um radical acetil, que é representado aí pelo CH3, que é o radical metil, ligado a 2 oxigênio, tá? E aqui, turma, é só para vocês compreenderem de modo geral, né, a importância que nós temos em relação a buscar novos medicamentos no intuito de diminuir efeitos adversos. E tem vários fármacos, vários medicamentos que, de modo geral, eles acabam, como posso dizer para vocês, sendo produzido com o intuito de melhorar a terapia, diminuir efeitos adversos de outras substâncias que já existem. Então, por exemplo, quando vocês observarem esse negócio de medicamentos, um exemplo, omeprazol. Omeprazol, que é um fármaco inibidor da bomba de prótons. Se você pegar o omeprazol, depois veio o pantoprazol, lansoprazol, rabeprazol. Todos esses fármacos que vieram após o omeprazol, teoricamente, eles têm uma característica diferente. Eles podem ser melhores no sentido de potência, de eficácia, ou então eles são melhores porque eles apresentam menos efeitos adversos, comparado ao anterior, tá? E a indústria ela tem esse objetivo também, de tentar melhorar fármacos com o intuito de diminuir efeitos adversos, principalmente. Não precisa nem ser melhorar a terapia, mas efeitos adversos. E o terceiro e último motivo de por que pesquisar novos medicamentos tem dúvida está associado aí, por exemplo, o interesse econômico, tá? E aí, quando nós falamos nesses interesses econômicos, nós estamos literalmente voltando e falando dos aspectos associados à indústria farmacêutica, tá? Primeiro ponto. Gente, a indústria farmacêutica é a terceira maior força industrial do mundo. Nesse contexto,
contexto que eu estou comentando, eu estou me referindo ao quê? Apontando que a indústria farmacêutica, ela tem muito dinheiro, é uma potência mundial. Nesse sentido, a indústria, gente, ela acaba comandando muitos setores. A indústria acaba favorecendo aspectos de desenvolvimento de políticas que protegem a indústria e outras situações. Para mostrar para vocês o quanto que a indústria é uma potência, basta vocês observar esse quadro aí. Gente, é um dado teoricamente antigo, mas se vocês observarem, a indústria farmacêutica, em faturamento, no ano de 2013, ela faturou 58 bilhões, sem nenhum desconto. 58 bilhões, é muito dinheiro. Comparada ao ano de 2012, significa um acréscimo aí de 17%, tá? Então, olha o quão é importante, o quão realmente é um crescimento muito grande da indústria. E a gente consegue observar isso na prática, gente. A expansão das indústrias, as expansões das drogarias, das redes de farmácia. Porque se tem essas expansões, se tem esse surgimento de novas redes, é porque literalmente está dando lucro. E comprovando esse aspecto que eu falei para vocês, basta observar aqui. Só um momento, turma. E aí, turma, observando essa tabela, pode observar que o lucro, né, o faturamento dessa indústria, ela é um faturamento crescente. E aí nós podemos observar os principais laboratórios, né, que nós conhecemos no mercado. Nós temos aí, por exemplo, a PFAS, né, que ela está com um de faturamento entre o ano 2011 a 2006, foi o que maior teve lucrar é lucro, né? Se vocês observarem aí, a PFAS em 2011 foi 56, né, mil e 427 dólares, tá? E já em 2010, 56,801. Observa que teve uma queda pequena, mas mesmo assim ainda tem muito faturamento. E as outras laboratórios também têm todos esses aspectos. Eu vou chamar a atenção de vocês aí para a AstraZeneca, que é a quinta. Está na posição 15.5. Vou chamar só atenção para comentar para vocês que a gente quase não ouvia falar muito desse laboratório, né, da AstraZeneca. Contudo, nós começamos a observar uma expansão dela, da AstraZeneca, principalmente agora no período do Covid, né? Porque uma das vacinas que estão mais em expansão, que está mais avançada, é a vacina que está sendo produzida pela Universidade de Oxford, junto com o laboratório AstraZeneca, né, lá na ponta da Suíça, Londres. E aí é importante nós compreendermos, turma, que, por exemplo, em relação aos interesses econômicos, de acordo com Rossi, né, o setor farmacêutico, ele constitui o quê? Um segmento que teoricamente cresce 8,1% ao ano. Contudo, dependendo do ano, tem uma variação, e essa variação ela pode estar associada até ao aumento. Sem dúvida, este ano você pode ter certeza que o crescimento do segmento farmacêutico vai ser enorme, né? Até por causa dessa questão da pandemia, a procura que foi tão grande por insumos farmacêuticos, por medicamentos mesmo, tá? Contudo, é muito importante compreender que esse mercado, apesar de ser um mercado crescente, um mercado em expansão, ele é um mercado que ele é considerado monopolizado ou oligopolizado. E aí, quando nós pensamos nessa característica monopolizado ou oligopolizado, como por exemplo, quando nós falamos monopolizado, está associado basicamente a um grupo, né, que domina aquela área. E quando nós falamos monopolizado, nós estamos nos referindo, de modo geral, a um grupo, né, que eles estão associados a várias outras empresas menores, como por exemplo, toda vez que nós falamos de monopólio, nós não referimos uma empresa que domina um cenário que está inserida, né? E geralmente nós temos algumas empresas, alguns laboratórios que conseguem dominar
a produção de determinados medicamentos para determinadas doenças, por exemplo. Já quando nós nos referimos a uma indústria, a um produto oligopolizado, geralmente é porque apresenta poucas empresas ou é mais de uma. Em que sentido? É como se não houvesse uma concorrência de mercado. É o que acontece muito, gente, quando nós falamos oligopolizado, em relação aos postos de gasolina, né? Você olha para um posto de gasolina, está um valor. Olha para um outro, está o mesmo valor. Olha para o outro, está o mesmo valor. Isso é muito comum quando nós falamos de perfil oligopolizado. E geralmente é assim. As indústrias, elas têm muito esse perfil dessa competição, né? E aí é importante também compreender que as empresas líderes, né, esses laboratórios que mais produzem esses medicamentos, essas empresas, elas estão sediadas nos Estados Unidos e Europa, como subsidiárias presentes em inúmeros países. E aí nós temos que entender por que que a maioria dos laboratórios farmacêuticos, eles são mais encontrados nos Estados Unidos e na Europa. Tem explicação e bem simples, né? Nós estamos falando de países que são desenvolvidos, países que têm subsídio financeiro do governo, países que, de modo geral, têm, como posso dizer, têm tecnologia, têm recurso financeiro, têm recurso intelectual. Então, a base da maioria dessas empresas são nessas regiões, né? No Brasil, por exemplo, tem laboratório, mas a maioria desses laboratórios são públicos ou não é basicamente, é uma matriz, né? Na verdade, não é a sede propriamente, como pode dizer, como pode estar observando aqui no slide. São subsidiários presentes em inúmeros países. E como eu comentei para vocês, a principal localização dessas empresas, gente, está basicamente na região desenvolvida do mundo, né? Como, por exemplo, Estados Unidos e Europa. Então, nós temos aí a Pfizer, que é para os Estados Unidos, a Novartis, Suíça, Sanofi, que são uma das mais conhecidas, França, Alemanha, AstraZeneca, Suécia, Reino Unido. Então, observa o quanto que é localizado, é fragmentado esses laboratórios nessas regiões. E a explicação dada para vocês em relação àqueles aspectos. E em relação ao Brasil. Gente, no Brasil também é crescente e muito, né, esse setor varejista, né, esse mercado farmacêutico. E como eu comentei anteriormente para vocês, nós temos aí como prova desses aspectos as redes de farmácia. Turma, olha a quantidade de drogaria, de farmácia que tem teoricamente de rede e aí é só abrindo mais, né? E só para dar um para ilustrar para vocês em relação à lucratividade, vou dar um exemplo de uma colega que trabalha lá na que trabalha em Imperatriz. Ela está trabalhando nessa rede que está muito em expansão, que é a hiper, que é a ultra popular, né? Inclusive abriu uma recente ali na Daniel Della Torre, na Coama, e ela trabalhava nessa empresa, né? Só para vocês terem ideia, essa empresa basicamente vendia por mês em torno de R$ 500.000, né? Com todos os produtos. Ela saiu dessa Ultra e foi trabalhar na Reina Farma, que é uma rede também de farmácia nova, né? Paraense. E essa Reina Farma, ela fica do lado da Ultra lá em Imperatriz. Simplesmente essa Reina Farma, ela começou a ter uma lucratividade entre 60 a 100 mil por mês, mesmo com uma outra que já tira praticamente 500 mil. Possivelmente a outra deu uma diminuída, mas o que eu quero chamar a atenção de vocês, que mesmo assim uma farmácia que recém chegou conseguir já um faturamento entre 60 a 100 mil por mês, é uma lucratividade muito grande, tá? E isso acaba acontecendo muitos aspectos mesmo, tá? Por isso que ainda é tão bem visto ter uma farmácia, por isso que ainda é tão bem visto trabalhar nesse setor. E esse ano, então, nem se fala o quanto de lucro essas empresas, bom, essas farmácias, esses laboratórios irão ter. E aí, trago para vocês, lembrando, né, que de modo geral,
Lembrando que, de modo geral, eu estou trazendo para vocês alguns motivos, né, que justifica o porquê de buscar novos medicamentos. E entre essas justificativas, nós temos os interesses econômicos. E, bem resumido, o que seria esses interesses econômicos? Lucratividade. O motivo de buscar novos medicamentos é porque, se eu lanço um novo medicamento no mercado, que ele é tão bom ou melhor do que o que já existe, eu vou ter um produto concorrente que possivelmente vai se destacar no mercado, vai vender muito e vai gerar dinheiro. E todas essas informações que eu estou dando para vocês comprova isso, porque há lucratividade o tempo todo em cima desse setor farmacêutico. E nessa tabela nós podemos observar os principais laboratórios, né, que mais ganham, né, maiores do Brasil. E a gente pode tirar como base, turma, essa questão de tamanho de laboratório, de produtos que mais vendem, pela própria ida numa farmácia, né? Geralmente nós conseguimos observar quais são os principais laboratórios que mais vendem quando nós observamos aquelas caixas, aquelas cores, né? Você chega numa farmácia, tem muita caixa verdinha, outra tem muita caixa azul, então você já tem uma ideia que ele tem muito médio, ele tem muito teio, muito ache. Então dá para a gente perceber um pouco também pela característica da própria estrutura da farmácia em questão dos medicamentos em si, tá? E aí, nós temos como, por exemplo, os principais, né? Que é a Ames, Medley, Iache, Eurofarma, Neoquímica, Novartis. E realmente, então, se vocês botar por ideia esse processo aqui, vocês vão observar que são os principais laboratórios que nós observamos mesmo na prática, tá? E destaco para vocês os medicamentos que mais vendem no Brasil, tá? De modo geral, é um dado um pouco que antigo, mas não fugiu muito a característica de hoje. Primeira coisa que eu vou chamar a atenção de vocês é para o medicamento que é mais, o fármaco que é o medicamento que é mais vendido, que é o Dorflex. Turma, se nós tivéssemos presencial, e nós tivéssemos em aula, propriamente dito, eu poderia ter, podia dizer certeza e perguntar para alguém se alguém tinha Dorflex na bolsa, que alguém ia mostrar o Dorflex, tá? E se vocês observaram, nós temos aí nessa lista o Dorflex, Neosaldina, Tilenol e o Tonsilax. O que seria isso? E olha a lucratividade que eles deram, gente. Dorflex dá uma lucratividade passando de 885 milhões de dólares por ano, tá? Aliás, no ano de 2010. Inclusive, acho que eu já até comentei em outro momento, né, em outra disciplina, que, por exemplo, turma, por minuto, né, por minuto é produzido muitos medicamentos, muito comprimido, né, de Dorflex. É mais de 8 mil comprimidos por minuto produzido de Dorflex, tá? Então vende-se muito. E uma das explicações de ter tantos fármacos associados aos mais vendidos é porque nós não gostamos de sentir dor. Nós não gostamos de sentir dor. E a dor, desde os primórdios, foi um dos principais motivos de fazer a população literalmente buscar mecanismo de reverter essa dor. Tá? Também quero chamar a atenção de vocês nessa característica aí, dessa tabela, em relação ao quê? Turma, outras grandes. Outras grandes quantidades de fármacos que são muito comercializados, eles estão associados a doenças crônicas, né? Como hipertensão, como diabetes, síndrome metabólica. E isso, gente, são doenças muito associadas a países desenvolvidos e subdesenvolvidos. Além disso, são doenças que têm característica de ser crônica e, consequentemente, o paciente ele tem que comprar ou comprimir o medicamento praticamente todo mês ou de 15 em 15 dias, o que isso leva uma lucratividade muito grande para o laboratório, tá? E vou chamar a atenção de vocês para o tanto o pantoprazol como o omeprazol. Lembra que, por exemplo, gastrite e úlcera, sem dúvida, daqui a um tempo vai ser considerada aí basicamente uma doença crônica, porque as pessoas apresentam o quadro de gastrite e úlcera
faz o tratamento, mas logo em seguida volta novamente, porque o tratamento de úlcera e gastrite, gente, não é só medicamentoso, existe o não farmacológico, que é a questão da qualidade de vida, alimentação, e as pessoas, as pessoas acabam subestimando muito isso, né? As pessoas acabam não dando tão prioridade para essa característica. Por isso que é tão comercializado pantoprazol e omeprazol. Fora que nossas alimentações é cada vez mais rica em gordura, óleo, carboidrato e isso, massa, né? E isso acaba influenciando nesse aspecto. E o que eu quero também chamar a atenção de vocês é para a posição, né, número 18, que um dos mais vendidos foi Rivotril. E nessa característica, eu quero que vocês entendam que as doenças de cunho mental, elas estão fazendo também com que ocorra muito o uso de medicamentos voltados para a área da saúde mental. E com certeza, gente, hoje, se a gente for olhar os mais vendidos do ano passado, vocês podem ter certeza que tem muitos fármacos ansiolíticos, tá? Inclusive a avaliação desse ano, porque a quantidade de pessoas ansiosas, pessoas que ficaram depressivas, por todo esse aspecto da pandemia, com certeza aumentou essa questão aí associado ao uso de medicamentos para transtornos mentais. Turma, só pegar uma água e retorno, só um momento.
Turma, então, depois que nós falamos de alguns aspectos associados ao motivo, né, por que a indústria, de modo geral, ela busca novos medicamentos, né? Primeiro é cura ou controlar doenças. Segundo, diminuir efeitos adversos, melhorar terapias. E terceiro, interesses econômicos. Mas é muito importante nós compreendermos que esse aspecto associado ao motivo de buscar novos fármacos está totalmente associado também à descoberta de fármacos. Não é tão simples, não é tão rápido e necessita passar por várias técnicas, precisa passar por várias etapas, tá? E aí eu trago para vocês uma explicação muito bem sucinta e resumida do que seria basicamente esse aspecto. Primeiro, a pesquisa de novos princípios biologicamente ativos representa o maior desafio de centros de pesquisa e de indústrias farmacêuticas. Então, a primeira coisa que nós temos que pensar é algo que representa um desafio, que não é tão simples, existe todo um aspecto para se buscar esses novos medicamentos, tá? Primeira coisa, como é que eu vou buscar esse princípio ativo, esse novo fármaco que possa vir ter um efeito terapêutico? Gente, como é que vocês, por exemplo, raciocinam? Como é que vocês poderiam, por exemplo, dizer ou como vocês pesquisariam a busca de uma substância antibacteriana para tratar a infecção de garganta, por exemplo? Primeira coisa que possivelmente vocês deveriam fazer o quê? Uma identificação teórica de um possível novo fármaco. Como é que identifica teoricamente o possível novo fármaco? Vamos imaginar que eu quero produzir um medicamento antibacteriano para infecção de garganta. O que é que eu vou fazer para já tentar adiantar a descoberta de um fármaco, a descoberta de uma molécula? Eu posso praticamente ir em uma comunidade tradicional, seja índio, quilombola, e aí eu posso fazer algumas perguntas, como por exemplo: quando você está com infecção de garganta, qual planta utiliza? Quando você tem gripe, tosse, resfriado? Quando está doendo a garganta? E vou fazendo pergunta. Depois disso, eu vou elencar quais são, por exemplo, as principais plantas mais utilizadas. E aí eu posso utilizar aquelas mais citadas para fazer uma pesquisa, para saber se existe alguma relação, alguma substância. E isso, gente, já me adianta muito o meu trabalho na identificação de uma possível, na identificação de um possível fármaco. Até porque, entenda, a maioria das vezes, quando várias pessoas repete o uso de uma mesma substância ou mesma planta para um fim, ou porque já usou várias vezes, acredita-se que algum fator protetor existe. Então, há uma probabilidade muito grande para esse aspecto. Pronto. Eu já sei qual é a substância, ou já sei qual é a planta que eu vou trabalhar, por exemplo. E aí eu tenho que começar a fazer o quê? Começar a fazer os testes preliminares para saber se há atividade ou não há atividade. E em relação a esses aspectos preliminares, eu estou me referindo ao quê? Por quê, turma? Eu preciso literalmente ter uma base inicial para saber se tem uma finalidade, se aquela finalidade realmente é adequada para depois, olha só, para depois, literalmente, eu poder usar nas pessoas, mas existe ainda um caminho muito longo até chegar nos testes em seres humanos. E isso demora muito tempo, tá? Primeira coisa, para eu saber se funciona, eu tenho que iniciar com os testes in vitro, né? São os testes mais simples, são os testes mais preliminares. Geralmente, eu posso utilizar também células e tecidos, mas sempre fazendo trabalho que in vitro. E a partir de métodos e técnicas, protocolos que existem, eu vou verificar se há uma possibilidade de ter uma atividade ou não. Se eu perceber, né, pelos meus resultados, souber que tem uma atividade, aí sim eu vou partir para a segunda, para a terceira etapa, que seria o quê? Verificar se aquela substância ela tem um perfil tóxico ou não. Por quê? Depois que eu verifico que se ela tem um perfil tóxico, é que eu vou literalmente fazer os testes em animais. Eu já não posso ir direto para os animais. Por que que eu não posso ir logo direto para os animais? Porque, turma, se eu faço um teste preliminar de toxicidade e eu percebo que é muito tóxico, por que que eu vou testar nos animais?
Isso literalmente é um sacrifício, isso literalmente é desumano. Então, eu tenho que fazer testes preliminares de toxicidade, principalmente toxicidade aguda, que é para verificar quais são os efeitos tóxicos mais rápido que vem acontecer, tá? E depois que eu verifico que não tem toxicidade ou a toxicidade é muito baixa, eu vou testar nos animais, tá? Vou fazer os testes nos animais. E aí, esses testes em animais, turma, vai depender muito de qual estudo que eu estou fazendo, qual a busca da substância que eu pretendo. Porque, assim, tem vários animais que podem participar de uma pesquisa, como, por exemplo, camundongos, cachorro, coelho. Então, assim, e a questão da escolha do animal também tem a ver com o tipo de teste que eu vou ou pretendo fazer. E qual a importância de se testar nos animais? Porque nós vamos começar a ter uma base de como o medicamento ele vai se comportar no organismo, como é que ele é absorvido, para onde é que ele vai, se funciona no sistema inteiro ou só vai para determinados órgãos, só se funciona em determinado órgão. Então, assim, tem muito aspecto associado a essa característica. E aí, se foi testado nos animais, verificou que funciona. Então já estamos evoluindo. Agora, antes de ser testado em seres humanos, eu preciso fazer novos testes de segurança, novos testes de toxicidade, tá? Aí eu já vou fazer teste de toxicidade crônica. O que seria esses testes de toxicidade crônica? É se por acaso o medicamento a longo prazo, aquela substância a longo prazo, pode vir ocasionar algum efeito adverso. E olha, turma, que mesmo assim, com todos esses critérios que eu estou mostrando aqui para vocês, ainda depois de tempo ou meses após o lançamento de um fármaco no mercado, aquele fármaco acaba sendo retirado por alguma patologia ou efeito adverso grave que não foi observado nos estudos, tá? Um exemplo clássico aí em relação a isso é o caso da nantidina. Olha quanto tempo que a nantidina está no mercado. E somente agora foi descoberto, né, de modo geral, que ela leva à produção de composto tóxico do tipo nitrosamina, tá? É muito complicado mesmo. E além disso, esses testes de toxicidade para ver a segurança também vai verificar a ação dos aspectos associados à reprodução, né, se tem que ser teratogênico ou não. Se observou que é seguro, aí sim que vai começar a ser testado em ser humano. E ainda nos seres humanos, ainda é dividido em etapas, tá, turma? Fase 1, fase 2, fase clínica 1, fase clínica 2, 3 e 4. E ainda nesse percurso aí, quando é começado a testar em humanos, ainda tem vários aspectos que podem modificar o perfil, ser diferente, cancelar, não ser mais testado. Nós temos aí como alguns exemplos associados a isso, a característica da vacina para a Covid, né? Essa aí da Universidade de Oxford, que recentemente, né, no início do mês, basicamente, ela foi suspensa a continuação do teste, porque foi observado que uma pessoa apresentou um efeito adverso muito grave, né? Se não me falha a memória, mialenite ou mialenite transversa, que é uma inflamação grave da medula espinhal. E aí teve que parar os testes para estudar, para verificar todo o aspecto dessa pessoa que teve esse efeito adverso, para saber se tinha relação com a vacina e etc. E agora já foi retornado, depois de 4 dias foi retornado porque viu que não tinha relação. Mas há uma probabilidade grande de acontecer alguma situação e ser bloqueada, não ser lançada no mercado, tá? Até porque se for lançada no mercado e tiver vários efeitos graves, consequentemente vai retirar do mercado. Então, observa, gente, que descobrir fármaco não é tão simples. Existe toda uma característica, todo um contexto por trás desses aspectos aí. E buscar novos fármacos, gente, demanda-se tempo, tá?
Para desenvolver, turma, basicamente todos esses aspectos aí, nós temos de modo geral o quê? Precisa-se demandar tempo, né? Porque olha só, basicamente para se buscar descobrir um fato demora de 8 a 10 anos de pesquisa, né? Precisa de recurso, e esse recurso não é só financeiro, mas recurso intelectual. Precisa de ter pessoas capacitadas, pessoas que dominam essa área, gostam dessa questão de estudo, porque durante todo o percurso acontece de necessitar de conhecimentos, de muitos estudos para entender todo o processo. Lembrando, turma, que muitas vezes inicia-se a pesquisa para desenvolver um medicamento A, mas esse medicamento no final acaba sendo para uma outra aplicação, porque perceberam que ele tinha um efeito em uma outra doença, em uma outra situação. Mas tudo isso precisa de conhecimento, tá? E durante esse período de desenvolvimento, entre 8 a 10 anos, em torno de 10 mil pessoas podem ser tratadas nesse processo de experimento, né, clínico. Cerca de 2 bilhões de reais é gasto para, no final, e olhe lá, sair apenas um único medicamento, tá? Lógico que isso não é ruim para a indústria, ela vai ter retorno desses aspectos, sim, tá? E iniciando a busca por um novo medicamento. Gente, o desenvolvimento de um novo medicamento, ele inicia-se com a identificação de uma nova molécula potencialmente ativa no tratamento de determinada doença ou sintoma. Então, o que que a gente tem que compreender? O que é buscar um fármaco, o que é buscar uma substância e o que é buscar um medicamento, o que é produzir um medicamento. Lembra que, de modo geral, nós temos dois conceitos diferentes aqui: fármaco e medicamento. Desenvolver e descobrir uma molécula é uma coisa, mas a partir desse momento que eu sei a molécula, que ela é importante, que ela tem um efeito, eu tenho que começar a produzir medicamento. E aí eu tenho que pensar na forma farmacêutica, eu tenho que pensar na via de administração, quais as melhores características que esse medicamento tem que ter para que possa ser mais receptivo e favorecer um processo terapêutico no paciente. Né? Eu também tenho que pensar na característica da molécula para o desenvolvimento da forma farmacêutica. Não é o fato de ter descoberto uma substância que eu já posso produzir um comprimido, que eu já posso produzir um xarope. Eu tenho que saber se essa substância, de modo geral, ela pode ter um perfil de adaptação, ela pode ter um perfil de facilidade de mistura, para depois eu pensar nessa característica da forma farmacêutica e via de administração. E aí eu trago nesse slide para vocês o bonequinho que, de modo geral, quando se pensa em buscar um fármaco, nós podemos ter moléculas bem simples, mas nós também podemos ter moléculas altamente complexas. Tá? E isso a indústria ela tem que entender. E ainda tem mais outro processo. Quando eu descubro a substância, eu tenho que aprender a sintetizá-la. Mesmo que a substância é de origem da natureza, eu tenho que saber sintetizar ela. Por quê? Eu não posso praticamente destruir todo um recurso de fauna ou flora para estar extraindo essas substâncias. Tá? E aí, pensando nessa característica, aonde buscar moléculas potencialmente ativas? Nós temos alguns aspectos associados a isso. Onde buscar essas moléculas-alvo? Podemos buscar, gente, na natureza. E sem dúvida, a grande maioria dos fármacos, elas são de origem natural. E se elas não são de origem natural, parcialmente a estrutura de origem natural. Como assim? De modo geral, os fármacos, a origem deles pode ser da natureza, pode ser semissintético, porque uma parte da molécula é da natureza e uma outra parte é inserida, é adicionada, ou então pode ser de origem totalmente sintética, né? Um exemplo de fármaco que é de origem da natureza, gente, nós podemos citar o captopril. O captopril, ele foi descoberto do veneno da cobra de Araraca, tá? Então ele é de origem natural. Já o ácido acetilsalicílico, ele já é de origem semissintética, porque uma parte dele é de origem da natureza e uma outra parte é de origem sintética, tá? Adicionada, laboratorial. E temos alguns outros fármacos, principalmente esses fármacos mais associados, mais novo alcance, eles podem ser de origem sintética. O que seria isso? A sua estrutura, o seu perfil foi descoberto no laboratório através de síntese molecular, através de
de computação, de equipamento sofisticado como computadores, software, que analisa a estrutura e o perfil de radicais com receptores presentes no nosso organismo, tá? E dentro das moléculas-alvo de origem da natureza, nós citamos aí os animais, os vegetais, né? E nós temos aí N exemplos de medicamentos que são de origem da natureza, que possam ser de animal ou vegetal. E também, turma, é importante entender que micro-organismo também produz substâncias que podem ser utilizadas biotecnologicamente para fármacos, insumos. Um exemplo bem clássico de medicamentos que medicamento que é oriundo de micro-organismo, ou seja, da natureza, mas de micro-organismo, nós temos a penicilina, né, que foi descoberta através do fungo penicílio, certo? Que mais? Lembrando, gente, que basicamente 80% dos antibióticos presentes no mercado, eles têm um cunho da natureza, tá? Eles têm um cunho da natureza, de micro-organismo, de modo geral. A classe da cefalosporina, ceflaxina, ceflotina, ceflacol, ceftriaxona, esses fármacos, a origem deles, de modo geral, é da natureza, é produzido por um micro-organismo. E também temos que entender que as substâncias podem ser desenvolvidas, turma, a partir da síntese molecular. O que seria isso? Eu através de conhecimento de estrutura química, de todo um aspecto que já entende quais são os perfis radicais associados aos seus efeitos, eu posso simplesmente ir para um laboratório que tem todos os aparatos, óbvio, software, computadores, recursos, e começar a desenvolver alguma estrutura química e verificar se essa estrutura química ela pode interagir com o receptor, como que interage os seus efeitos. Contudo, é importante também compreender que não basta criar, imaginar uma estrutura associada à molécula, mas eu também tenho que saber se é viável a síntese ou não. E um outro aspecto associado a essa característica, gente, é a modificação molecular. O que seria essa modificação molecular? É literalmente eu pegar uma estrutura que já existe, e modificar essa estrutura, dando origem a uma nova substância. Uma vez que eu modifique essa estrutura, o meu intuito seria o quê? Seria literalmente melhorar efeitos, diminuir efeitos adversos, melhorar terapias, e aí eu posso acrescentar ou tirar radicais, e isso vai facilitar no aspecto do surgimento de um novo fármaco. Muitas vezes, turma, em relação à síntese molecular e modificação molecular, muitas vezes isso é até preferido pela indústria, pois ela acaba, de modo geral, sendo mais rápido. Essa modificação molecular faz com que seja bem mais rápida a produção de um medicamento. Em vez de durar 10 anos, dura 3 anos, 5 anos ou até menos, tá? Por quê? Porque eu já conheço a base da estrutura anterior. Basta eu pegar essa estrutura, colocar essa estrutura base e mudar, modificar esses radicais em si. Gente, só me esqueci de comentar. E quando nós pensamos nesse aspecto aqui da natureza, existem alguns autores que eles relatam o seguinte, que é tão complicada essa questão associada à natureza, que nós sabemos que a nossa biodiversidade, né, nossa fauna, nossa flora, ela está morrendo, ela está se perdendo, principalmente por causa aí do desmatamento, da queimada, da não preservação. E o que é que alguns pesquisadores eles comentam? Que possivelmente na natureza nós teríamos a cura de todas as doenças, para o HIV, para o câncer. Só que nós não temos tempo suficiente para fazer essa pesquisa, para descobrir essas moléculas. E aí e já tem casos, por exemplo, se estima-se que muitos produtos naturais que poderia ter um efeito farmacológico, eles vão ser extintos antes mesmo de nós conhecermos. Nós não teremos nem tempo de conhecer um novo animal, um novo micro-organismo, uma nova espécie de planta que poderia ter um efeito numa produção de uma substância para alguma doença, porque antes mesmo de nós conhecermos, eles serão extintos, tá? Assim, é importante nós termos como base, gente, que a disciplina, né,
ou as palavras química farmacêutica tem como sinônimo para elas, né? Química terapêutica, química medicinal, farmacoquímica. Então, quando vocês observarem química terapêutica, química medicinal, farmacoquímica, ou QF, tudo se refere à química farmacêutica. Sem dúvida, os termos mais utilizados é química farmacêutica ou química medicinal. Apesar de que química medicinal acaba sendo um pouquinho diferente, né, nesse contexto, por causa do aspecto associado mais, quando se fala química medicinal, como se fosse uma origem associada aos produtos naturais. E nós temos dois conceitos importantes para definir o que seria química farmacêutica, né? Que pode ser chamado de QF, química medicinal ou farmacoquímica, que está associada ao estudo da síntese. Então, é muito importante, gente, que a química farmacêutica é uma ciência que visa a entender como é que se sintetiza um produto, e é importante conseguir sintetizar. Sabe por quê, turma? Não tem como, por exemplo, você descobrir uma substância de uma planta e você querer extrair o suficiente daquela planta, daquela substância, para produzir medicamento em larga escala. Isso é impossível. Você tem que aprender, literalmente, os caminhos de como sintetizar aquela substância. Além disso, a química farmacêutica estuda a estrutura. Então, qual é a estrutura de um fármaco? Os radicais presentes neles? Qual a influência desses radicais em relação à atividade? Como é que a estrutura ela interage com os receptores? Tem um encaixe? Não tem encaixe? Como é que acontece esses aspectos, tá? E diante dessas características, gente, que eu vou até mostrar mais na frente para vocês, diante dessas características de encaixe ou não, de estrutura, eu posso saber já um possível efeito farmacológico. Olhando para a estrutura de uma substância, eu posso entender se ela vai ser mais hidrossolúvel, se ela vai ser mais lipossolúvel, se ela terá a capacidade de atravessar a barreira hematoencefálica, se ela, quais são as possíveis ligações que pode ocorrer em alguns receptores e outros. Consequentemente, diante disso, eu posso determinar as propriedades biológicas e químicas do uso dos medicamentos. Um outro conceito, que é o que eu gosto mais, está relacionado ao quê? A química farmacêutica. Ela é a ciência que procura descobrir, desenvolver, design. Então, de modo geral, gente, não é só descobrir. Eu posso ir para um laboratório que tem todo um aparato computacional e simplesmente começar a desenhar as estruturas. Aí eu vou pegar um radical sulfona, vou pegar um radical isopropil, porque eu quero fazer uma atividade antiviral, então ele tem atividade, e assim eu vou montando a estrutura do novo fármaco. Também nesse conceito fala sobre envolver a síntese, né? Também fala sobre o estudo da relação entre a estrutura e a atividade biológica. Também está associada ao poder, pode elucidar a interação entre o composto e o sítio-alvo. Eu vou falar muito para vocês durante o nosso conteúdo dessa questão da estrutura da substância relacionada com a estrutura do receptor, que é o sítio-alvo. Eu preciso ter uma relação muito forte para que venha ter um efeito. Assim, turma, é importante também compreender que a química farmacêutica, né? E geralmente os alunos ficam achando que está associada a um terror, porque a química farmacêutica é só química. Não. A química farmacêutica, ela é uma ciência, gente, multidisciplinar, está associada a várias outras ciências, como bioquímica, biologia molecular, genética, química, matemática, computação, biologia, física. E se vocês observarem, por vários momentos na minha fala, eu falei em algum momento desses aspectos associados, né? Por exemplo, da bioquímica, eu falei da molécula glicídica, lá da salicilina, né? Falei já da computação, falei de tantos aspectos de outras disciplinas dentro da química farmacêutica. Então, a gente precisa, para se dar muito bem em relação à química farmacêutica, ter uma base de todas as outras disciplinas, tá? Lógico, não é ter o conhecimento de todos, mas ter uma base inicial, uma base sólida para que a gente possamos compreender alguns aspectos. Como importante, né? É interessante eu comentar para vocês, turma, sobre, por exemplo,
as chamadas moléculas pioneiras, ou em outras palavras, as moléculas que foram muito importantes na história, relacionadas à característica estrutural, relacionadas a esses aspectos aí da contribuição dessas moléculas, tanto dentro da química, na evolução de métodos, de técnicas, de pesquisa, estudos sobre organismo, como também o tão quão elas foram importantes para a sociedade ao longo da história, tá? E aí nós temos, turma, por exemplo, a morfina. A morfina, ela foi descoberta entre 1803 e 1804. Nós podemos observar aí que a morfina, contando rapidamente a história dela, a morfina, ela é considerada uma droga narcótica, porque ela pode levar à dependência. Foi descoberta através do látex, ou leite, liberado por uma planta chamada popularmente ópio, e tem como nome científico papaula somnífera, tá? A morfina, ela recebeu esse nome em homenagem ao deus grego do sono Morfeu, porque a morfina ela leva a uma sedação e, consequentemente, vai levar a essa sonolência, tá? E foi descoberta por esse alemão aí, né, Friedrich Santane, e que, de modo geral, foi muito importante como um potente analgésico, mas a morfina só recebeu grande destaque, turma, por volta de 1953, quando foi criada a seringa. E aí a morfina ela foi começada a administrar por via intravenosa. E isso foi um alarme muito grande no sentido de ela causar um efeito analgésico muito potente. Contudo, começou a se descobrir muitos efeitos colaterais alucinógenos da morfina, né? Porque como ela passou a ser administrada por via intravenosa, acabava tendo efeitos mais fortes, tá? E dentro outra molécula pioneira muito importante, que eu já até falei muito para vocês, foi do ácido acetilsalicílico, né, descoberto aí por Felix Hoffmann, um excelente anti-inflamatório. Lembrando que, de modo geral, o ácido acetilsalicílico é considerado uma droga semissintética, porque ele não, a molécula não é oriunda basicamente de uma planta, é uma molécula anterior, né, uma molécula base, que seria a salicilina que dá origem ao ácido acetilsalicílico, né. E, como destaque também dessas moléculas pioneiras, nós temos aí o desenvolvedor e o criador e o descobridor da penicilina, que é Alexander Fleming, né, esse microbiologista, que inclusive também ganhou o Nobel pela descoberta, né, da penicilina. Observa, gente, que a penicilina ela foi descoberta aí por volta de 1929. Contudo, ela só foi começar a produzir mesmo em larga escala por volta de 1940, tá? Bem na época da Segunda Guerra Mundial. E por que que a penicilina foi tão destaque, turma? Porque a penicilina salvou muitas vidas. O grande problema das guerras nesta época, gente, não era literalmente o fato das pessoas morrerem imediatamente após um ataque. Mas muitas pessoas ficavam com sequelas, né? Perdiam um braço, uma perna, tinha ferimento de bala. E geralmente todos esses ferimentos culminavam por uma infecção. E não tinha medicamentos para tratar essas infecções, até o surgimento da penicilina. Então muitas pessoas sobreviveram com sequelas, mas sobreviveram à morte por não adquirir infecção ou as infecções terem sido resolvidas com a penicilina, tá? Dentre a penicilina, eu vou chamar a atenção de vocês para o que nós chamamos de grupo farmacofórico, tá? O que seria um grupo farmacofórico? Gente, grupo farmacofórico é toda a estrutura que é considerada a base para o efeito farmacológico do fármaco. Sem aquela estrutura, o fármaco ele perde totalmente o seu efeito. E aí, qual é o grupo farmacofórico, né, da penicilina? É esse anel beta-lactâmico. O que seria o anel beta-lactâmico? Observa, gente, que o anel beta-lactâmico é esse retângulo, esse quadrado, tá? Que tem uma dupla ligação com oxigênio e nitrogênio. Esse aqui é o famoso anel beta-lactâmico. E todos os fármacos antibacterianos que inibem, aliás, todos os fármacos antibacterianos que têm um anel beta-lactâmico, eles se enquadram nessa classe aí dos inibidor, se enquadra como inibidores da síntese do peptidoglicano, ou seja, inibe a formação da parede bacteriana. Inibindo a formação da parede bacteriana, consequentemente a bactéria ela não consegue resistir,
Bactéria não resistindo, ela sofre lise, porque vai ter uma diferença de osmolaridade, e aí vai ter um rompimento, e literalmente esses fármacos são considerados bactericida, porque leva essa lise, tá? Mas é importante entender que as bactérias, gente, elas também começaram a adquirir uma resistência a esses fármacos que têm um anel beta-lactâmico. Por que que elas começaram a adquirir? Porque elas começaram a produzir uma enzima chamada beta-lactamase, tá? E qual a função dessa enzima beta-lactamase? É literalmente romper o anel beta-lactâmico. Rompendo o anel beta-lactâmico, não vai ter a ação, já que o que leva à inibição da síntese do peptidoglicano é a presença do anel beta-lactâmico. Contudo, né, hoje já se existe, por exemplo, os inibidores dessa enzima, inibidores da enzima beta-lactamase, como, por exemplo, o ácido clavulônico, salbucatam, tobucatam, tá? Essas substâncias, elas acabam inibindo a enzima. Por isso que muitas vezes a pessoa toma, por exemplo, antibiótico amoxicilina e fala que não tem efeito nenhum. Mas quando ela toma amoxicilina mais ácido clavulônico, ela tem efeito. Porque possivelmente a bactéria que o indivíduo tem é uma bactéria que já produz a enzima beta-lactamase. Se dá só amoxicilina, não vai resolver. Tem que dar amoxicilina mais ácido clavulônico. Por quê? O ácido clavulonato, ele vai inibir, ele vai enganar a enzima vai acabar se ligando a ele, deixando livre a amoxicilina. E aí a amoxicilina vai estar pronto para exercer o seu efeito de inibição da parede peptidoglicana. Em relação aos fármacos inovadores, né? É importante eu comentar para vocês, né, que essa evolução da química, do estudo das moléculas, das estruturas, entender esses radicais, eles levaram à descoberta de vários fármacos muito importantes. E eu trouxe aqui um apanhado desses fármacos que são bastante importantes, que vale a pena nós comentarmos. O primeiro, sem dúvida, nós temos aí, gente, o propranolol, tá? O propranolol, gente, O propranolol, gente, é um fármaco de modo geral antipertensivo, tá? Esse fármaco antipertensivo. Esse fármaco antipertensivo, ele pertence aos beta-bloqueadores, tá? Esses beta-bloqueadores, de modo geral, têm como ação inibir o receptor beta, impedir a ação da adrenalina e, consequentemente, diminuindo o débito cardíaco e a vasoconstrição. O propranolol, ele não é usado somente para hipertensão arterial, ele também pode ser utilizado para arritmia, angina, taquicardia, e ele tem uma descoberta aí em 1964. Contudo, gente, o propranolol, ele também pode levar a uma diminuição da libido sexual, por isso que não é tão indicado em pacientes idosos que têm hipertensão e têm a vida sexual ativa. Nós temos aí a cimetidina descoberta, né, e produzida a partir de 1975, sendo que a cimetidina, já até comentei para vocês, né, sobre o perfil dela, que é um inibidor, é um bloqueador dos receptores H2-histamina, utilizado para gastrite e úlcera. Nós temos logo em seguida também, gente, o celecoxib. O celecoxib é um fármaco anti-inflamatório, não esteroidal, seletivo da COX-2, que, como vocês bem sabem, né, quando nós falamos COX-2, quando nós falamos aí em COX-2, eu me refiro de modo geral a um fármaco que vai agir sobre a COX maléfica. Essa COX maléfica está relacionado ao que produz as prostaglandinas, que leva efeito anti-inflamatório, leva efeito inflamatório, e aí esse fármaco, ele é direcionado para bloquear a COX-2, tá? Contudo, apesar de ser um excelente anti-inflamatório, ele leva muitos efeitos adversos graves, principalmente efeitos adversos associados ao sistema cardiovascular, cardiocirculatório, como trombose, AVC e também como posso dizer para vocês,
hipertensão. Um outro fármaco, né, muito que considerado também inovador, nós temos aí o Ritonavir, que é o mais embaixo, né, que foi desenvolvido aí em 1996. Gente, o Ritonavir é um fármaco que é usado para o tratamento do HIV, tá? Ele é um inibidor de uma enzima chamada enzima protease, ou seja, ele é um inibidor da protease. Essa protease, ela é responsável por diminuir o tamanho de proteínas produzidas pelo vírus HIV, e essas proteínas, elas são essenciais para formar novos vírus, tá? Então, quando inibe, por exemplo, essa protease, consequentemente, ela deixa de produzir essas proteínas essenciais e o vírus não consegue se multiplicar. E aí eu chamo a atenção de vocês para o Ritonavir, por quê? Lembra que eu comentei para vocês mais atrás o seguinte: tem às vezes a gente olha para a estrutura de um medicamento e só pela estrutura é possível a gente imaginar um perfil de efeito. E olha só, o Ritonavir, gente, ele tem esse radical isopropil. O radical isopropil é esse que parece um pezinho de galinha, que tem 3 CH3 em seguida. Isso daí é o isopropil. Geralmente, os fármacos antivirais, tá, eles têm esse radical isopropil em sua estrutura. Porque o radical isopropil, ele tem um perfil, tá, de ter um efeito antiviral. Outro fármaco que nós temos aí é a simvastatina. A simvastatina, datada de 1986, né? A simvastatina, gente, é um excelente fármaco utilizado para o tratamento da dislipidemia, como a hipercolesterolemia, tá? Ou seja, está associada a desordem de lipídio, pessoas que têm um excesso, por exemplo, de colesterol. A simvastatina, ela age, de modo geral, inibindo uma enzima chamada hidroximetilglutarilco com enzima A, que é uma das enzimas responsável pelo processo de síntese do colesterol. Então, quando inibe essa enzima, deixa de produzir o colesterol. E aí, o organismo diminuindo a produção do colesterol, ele se vê obrigado a consumir o colesterol que já está em excesso. E isso acaba diminuindo a quantidade de colesterol na corrente sanguínea, tá? O captopril, que eu já falei muito dele para vocês. E nós temos o imatinib, né? O imatinib é um fármaco que é utilizado para alguns tratamento de câncer, como leucemia mieloide crônica ou alguns cânceres do trato gastrointestinal. Essas moléculas que eu trago para vocês como inovadoras, elas passam dessa característica de inovadoras, turma, justamente pelo aspecto associado ao quê? Porque teve uma participação da química, teve uma participação de métodos, de técnica, de síntese, tá? Por isso são consideradas inovadoras e, sem dúvida, elas são revolução na área em que elas propõem o tratamento dessas doenças. Por exemplo, gente, o Ritonavir, que é esse inibidor da protease, depois que ele foi descoberto, que começou a associar esse fármaco ou o fármaco desta classe ao AZT, o nível de qualidade de vida dos pacientes com HIV cresceu, grandemente, tá? E esse gráfico, gente, ele mostra o porquê que a química farmacêutica ela é tão importante, né, na descoberta de novas moléculas. Porque cada vez mais que se passa, menos moléculas estão sendo descobertas. E aí é um pouco preocupante, porque novas doenças vão surgindo, resistência bacteriana vão aparecendo. Turma, nós estamos com risco de entrar na era pré-antibiótica de novo, de não existir um antibiótico para o tratamento de infecção, devido à resistência bacteriana, tá? Fora isso, nós temos um grande problema. A indústria, ela não tem interesse em pesquisar medicamento para doenças raras. Não tem interesse em pesquisar medicamento para não só doenças raras, mas para doenças que são de país subdesenvolvido, como por exemplo, verminose. Vocês estão aí observando que basicamente não existe medicamento novo para verme lançado de alguns anos para cá, porque não é interesse da indústria farmacêutica, tá? E aí olha esse dado de 1996, que foi descoberto 56 moléculas, 53 moléculas, mais em 2010 só 15 moléculas, ou seja, caiu muito, tá? Então isso se torna preocupante, principalmente quando nós pensamos na vertente de tratamento de algumas doenças em si. E, para a gente finalizar, a
A química medicinal, gente, é uma das áreas da química que vem sendo usadas para salvar vidas, né? Por quê? Com o intuito realmente de produzir substâncias, com o intuito de descobrir moléculas, com o intuito de melhorar a terapia, com o intuito de facilitar o tratamento de doenças. Certo, turma? Alguma pergunta? Algum comentário?